E retornando agora a 2024, com pequenas coberturas ao redor do planeta Terra, lugares para treinar. Lugares para treinar ao redor do mundo, começando obviamente aqui por São Paulo, mais precisamente a cidade de São Bernardo, onde tem ali a Presa Billings e a base do tão conhecido Riacho Grande ou Estrada Velha. Um espaço seguro a uma hora e quinze no máximo aqui de São Paulo, que os atletas e assessorias aqui costumam trazer seus atletas para fazer não só o tradicional simulado, mas também treinos de transição, treinos de ciclismo, enfim. Mas hoje especificamente vamos falar só do triatlon por aqui. Ah não, sério? Tá vendo só? Essas aqui são as pessoas que ficam no chequinho, cheirinha, que cobram na verdade. Tem dinheiro, cara. Que eu sou rica! É um controle, né, Cida? Ó, se passa alguém direto aqui, ela grita, você pagou? Pague o aluguel. O quê? Pessoal, 5 minutos pra gente descer, hein? 5 minutos! A bike. Queimando tudo até o primeiro retorno. 2 km forte. Um Z2. Os 2 km finais. Forte novamente. Final de ano não tem muito o que fazer. O pessoal tá meio sem clima em casa. Não, nada a ver, irmão. Bem-vindos os novatos. Bem-vindos os velhacos. Bem-vindos. Só aqui hoje, já contei, tem quatro assessores, quatro times aqui só nesse... Bom dia! Tem que fazer um bom dia pra todo mundo aqui. Mas é, vai ser bem legal hoje. Nas últimas vezes a gente pegou vento, chuva, neblina, não dava pra enxergar nada. Ia ser um dia maneiro. Bom dia! Bom dia! Essa época de final do ano, na real, tem vários tipos de treinos objetivos. Tem gente que tá sem prova. Então a gente coloca a galera muito mais pra socializar. Não, tchauzinho. Aí. Do que pra fazer algum treino, propriamente dito, pra alguma prova. Era um pouquinho de intensidade nesses próximos dias. E hoje, principalmente, tentando ajustar como se fosse ritmo de prova. Tá? Claro, fala, puta, mas... faz um tempinho que eu já não tô treinando, ou tô voltando agora. Tenta encaixar o ritmo que não seja tão confortável como se fosse um passeio no Riacho. Vamos tentar trabalhar hoje no limite, um pouco acima. Ó, aqui tem um fotógrafo específico. Ele tá aqui todos os sábados. E aí, meu querido? Beleza. Muito cheio hoje, não? Hoje vai estar louco. Não, já está, né? Tira uma foto minha aí. Aí, ó. Todo mundo conhece ele, já dá aquele tapinha no glúteo. Tanta gente hoje, tanta gente pra conversar, pra falar. Eu vou entrar na água aqui com uma galerinha mais iniciante. Um pessoal também daqui não entrou. A gente vai dando apoio dentro e fora d'água. Aquele ali é o cangaceiro, ó. Ei, Valdir! Tá cheio hoje, hein, pai? Ó, tem 3 cachorros na imagem. Você é zoeiro mesmo, hein, cara? Você manja da zoeira, hein? Vou explicar aqui o percurso da água. Tem aqui um trechinho aqui na lateral. Quem vem as primeiras vezes fazer uma aclimatação. Dá pra nadar até essa primeira boia. Valdir, as boias vermelhas ali, ó. 400 metros. 400 metros. Também. Então você vai progredindo. É a primeira vez aqui que consegue fazer essas metragens progressivas. Quem já... tá habituado, né? Boia amarela ali, amarela aqui, 750 de acordo com o Valdir. E tem ali, ó, maior ali, maior lá, 1000 metros. Barcos vão acompanhando. Ainda forrado aqui, tem caiaques, às vezes a gente pega o caiaque também. Bastante gente com essas boinhas. Toda a segurança necessária para um treino de natação em águas abertas. Eu sou assistente do Caveira pro Estema. Abraço, Caveira.
big beijo para todo mundo aí. Vocês têm que acelerar, hein? Acelera, acelera. Você pode deixar um taco de estilo. Vai no fundo, vai no fundo. Vamos mais de volta. Vamos lá. Vai melhorando. Agora, né, piada? Essa é a hora que os treinadores desenvolvem a intimidade. O JP sempre querendo aparecer nas imagens. Ele que é, você viu, né? Essa. Faltou aquele tapinha no bumbum, hein, meu? Deu nele mesmo. Distâncias variadas, sprint, olímpico, super sprint, vivências, 70.3, Ironman. Treinadores, olha aí. Opa! Todos os treinadores estão aí hoje, ó. Riacho Grande é, com certeza, um dos principais lugares para treino em São Paulo. Consegue abranger todos os níveis de atletas. Tem ali, né, estrutura, segurança. A gente deixa as coisas aqui, fica super tranquilo. Bora, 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 bora! E tem gente treinando, tem gente que já começou cedo. A gente chega agora também, dorme um pouco mais. Consegue colocar todas as metragens, variações possíveis, e aí as assessorias também se dividem também, tudo muito democrático, a gente consegue trabalhar junto. É muito bacana aqui o ambiente. Ó, temos famílias aqui, ó, mães. Olha só, você quer ouvir música na prova, você pode explicar? Ouvir música na prova, olha só. São os problemas básicos que os treinadores precisam resolver, assim, aquelas questões super importantes. E aí, Murilão, já nadou, hein? Matei. Água quente boa, hein? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Agora eu vim tomar um café da manhã. Olha só. Oi, menino. Tudo bem? E aí, tudo bom? Dona Raquel é a presidenta aqui. Eu não sei nem que ela deixou o Valdir daqui hoje. Dona Raquel. Valdir, quantos anos você tá aqui nesse ambiente? Vai. Você tem... Vamos ver se tem a memória boa. Desde 2008. 2023, 2008, 15 anos. Rapaz, faz tempo. Era lá do outro lado, né? Conta um pouquinho. Conta a história, resumo. O Valdir, ele era zelador. Zelador, o que você fazia lá do outro lado? Eu cuidava de tudo. Cuidava de todo o espaço. Eu lembro quando eu comecei lá no Clube dos Borracheiros. Obrigada, hein? Começou em 2000. Foi com o pessoal da BR, inclusive com o Marcelo, com o Carpino Mato lá. É mesmo, é? Pra entrar na represa? É, começou acho que 2009, 2010, os primeiros atletas ali, ou seja, foram os pioneiros mesmo ali do lado de lá, mas aí, depois dos contratempos, o Aldir veio pra esse lado. Aqui, você lembra? Ficou pequeno, né? Ah, não cabia mais a BR lá do outro lado, aí... Não só a BR, todo mundo, pô. Todo mundo, viu? Todas as assessorias foram entrando aí, vários grupos. Desde quando você tá aqui? Aqui nós estamos desde fevereiro de 2015. Aí, ó. Vamos fazer aniversário, vai ter festinha já pra comemorar. É. Aqui é um percurso que a gente chama de Rolling Hills. Sobe e desce, né? Não é 100% plano, mas também não é aquelas subidas intermináveis. Então é muito rico pra galera... De todos os níveis aqui, dá pra fazer um treino contínuo, dá pra ficar tripado bastante tempo. É, tem aqui essa integração com carros e motos, mas é porque eu tô aqui bem na frente da entrada principal aqui do Billings Country Club e aqui do outro lado também do Clube dos Borracheiros, que são a área aqui que mais tem, né, estacionamento, entrada e saída da galera. Mas o percurso do ciclismo, ele é bem, bem movimentado ali, dá pra ver que dá pra treinar. Sai uns treinos bons aqui, seja de uma hora ou até de 4, 5, 6 horas aí. Aqui já é bem mais tranquilo. Tem uma divisãozinha aqui, o asfalto tá bom. Aqui já todo mundo mais ou menos sabe onde ficar. Ciclistas, né, no meio da pista aqui, mais pro acostamento.
Quando tem carro, ele ultrapassa, eles mantêm a fileirinha. Os corredores sempre no acostamento, a maioria deles daquele lado. Vai ver, o pessoal sempre retorna ali, tá vendo? Passou ali a última marca. Alguns dão aquela cortada do caminho na malandragem, né? Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou ladrão, não tem, velho? Tem alguns que vêm mais aqui até o final, mas é isso aí. Agora com aqueles bastões no meio ali ficou mais fácil. Aqui também que fazem ciclismo, não é tão seguro aqui, tá? Ciclismo, esporte ciclismo é diferente do triatlo, né? Porque o ciclismo tem que pedalar em grupo, né? Eles precisam treinar muito isso, e num dia como hoje não é um dos melhores lugares, né? Mas eles passam aqui, dão uma volta e vão para outras estradas próximas. Fala, garoto. Hoje tá um dia gostoso, tá? Assim, vamos dizer que 90% vai terminar o treino feliz hoje. Ninguém vai reclamar de nada. Seguimos aí. Bateri! 10 horas da manhã. Corrida aqui. Naquele sentido um pouco mais plano, tem 1 km, já começa a subir da ponte. Mas a grande maioria a gente direciona para o outro lado. Aqui onde estão fazendo essa romaria. Acabou, doutor? Você deu o treino hoje, não? Ah, garoto. Olha lá para mim, hein? Aí, ó. Bora! Opa, uns indo, outros voltando. Mesmo esquema, né? Pra lá tem 6 km, mas aí cada um faz suas metragens. Normalmente coloca uma hidratação ali com 2,5 pra galera, então né, a ideia não é também ir muito. A galera, quando tem um treino mais longo, às vezes quer ir até lá embaixo, mas num dia como hoje, fica muito tempo sem água, sem sal, sem suplemento, tem que levar tudo, é muito ruim. Então pensa, alguns vai 2, 3 km pra lá, volta, depois corre mais 1 km pra lá, volta, vai ajustando. Tem uns que dão migué, fica só na parte plana, mas, meu, tem que fazer essa variação de intensidade aqui, variação de sobe e desce. É sempre muito bacana. Afinal, o que mais importa é a resenha dos treinos. Olha lá, a gente fica batendo aquele papo. Ó, a gente tem todos os tipos de atletas participando. Essa parte da hidratação, olha só. E o dono bebe a mesma garrafinha que eles. Certeza, lá. Ó. Parece eu, quando corro aqui, eu termino mais ou menos assim o treino. Que refrescante. Vontade, hein? Quem gosta de uma tortura... Eu não ouvi o que eu ouvi, ouvi. Eu tô vendo aqui. Não. Olha só quem tá aqui, olha lá. O presidente, ó. Quanto o presidente da lavoura, os trabalhadores aqui no trabalho braçal. A gente tá numa. Tá na lavoura, esse né? Esse aqui é meu xará. Meu xará com W. Vai. Aí, essa aqui é a parte mais importante do simulado do triatlo, principalmente pra quem vem trabalhar. Né, Sidoca? Essa aqui é a presidenta. Isso aí, meus amigos. Quase já 11 da manhã. Hoje foi um dia rápido, um dia tranquilo, um dia feliz. A gente tá comendo. Tem dias aqui que são tensos, viu? Mas escolhemos um excelente dia para fazer a filmagem. A resenha continua, a galera fica aqui. Tem uma galera treinando ainda. A natação fecha às 11 horas, isso é importante. Eles estão começando a tirar as boias ali. E a galera vem socializar. É o melhor lugar pra gente conseguir conversar com os atletas também. Matar saudades, falar das provas, falar dos próximos objetivos. Tava cheio hoje aqui, treinadores e assessorias. Tá curtindo nossa cobertura? Compartilha com os amigos, é importantíssimo, muita informação aqui hoje. Dá um like na tela, comenta também. Se tiver sugestões de lugares pra gente fazer esse vlog, pra divulgar sobre treinos, pode falar pra gente. Beleza? Vamos comer aqui um açaizinho? Tchau!